Olha, nesse dia bacana, esse dia ensolarado, a gente está aqui em busca de grandes ofertas para você, cliente Shop Tour, na NEC Multimarcas, Marechal Auto Shopping, aqui no bairro Parolin. O Adriano fala para a gente de ofertas e modelos variados para você, por exemplo, esse Sandero aqui é um carro de custo-benefício, parcela lá embaixo, né, Adriano? 2010, com ar-condicionado, direção hidráulica, tô dando já o toca-CD, sem um centavo de entrada num 2010 Authentic. Show de carro, hein? R$699 na parcela, né? Muito bom isso. Tem mais para você, cliente Shop Tour, olha só, esse New Civic aqui. New Civic EXS, da categoria dele, ele é o top de linha. Bela máquina, viu? Câmbio borboleta, completaço. Esse aqui de R$45.900, vamos fazer ele hoje, né? R$43.900. Muito bacana, viu? Exemplo disso, eu vou te falar desse Gol. Esse é um G4. É um G4 Power 1.6. Quatro portas esse carro, quatro Power, porta, é isso? Exatamente. Motor 1.6. Né? É um motor legal porque esse é um motor equilibrado, né, Adriano? Não é um motor super potente, mas também não é fraco. E econômico. Intermediário e torna-se um carro econômico. Exatamente. Com ar-condicionado. Ar-condicionado e direção hidráulica. Show de bola. Quanto você pede nele? De R$26.900. Cliente Shop Tour ligou agora. R$24.900, né? Financia com ou sem entrada esse carro? Com entrada, sem entrada, melhores taxas do mercado. Fazer né? negociação, vem pra cá. NEC Multimarcas, Marechal Floriano Peixoto. 3447. O telefone de vocês, 3077-3738. Né? Variedade legal, NEC Multimarcas.